festa da vida, quem convida é o amor. O céu acende luzes e nos faz um favor. Sinceridade no amor, linda canção do amor. Quem me dará um ombro amigo quando eu precisar? E se eu cair, se eu vacilar, quem vai me levantar? Sou eu quem vai ouvir você quando o mundo não puder te ter. Foi Deus quem te escolheu pra ser o melhor amigo que eu pudesse ter. Amigos pra sempre, os amigos que nasceram pela fé. Amigos pra sempre amigos, sim, se Deus quiser. Quem é que vai me acolher na minha decisão? Se eu me perder pelo caminho, quem me dará a mão? Deus tem pensado você e eu para sermos bons amigos num só coração. Por isso eu estarei aqui quando
a todos, boa noite ao casal que escolheram o dia de hoje, um dia tão especial, né, queridos? Para aqui nessa cerimônia religiosa com efeito civil, onde eles estarão recebendo as bênçãos do Senhor sobre o matrimônio. Convido a todos a estender a mão direita aqui para frente e nós vamos fazer a nossa primeira oração. Senhor Deus e Pai, nós te louvamos, Senhor, por essa oportunidade, pelo privilégio, meu Deus, na celebração desse matrimônio. Pedimos ao Senhor, Deus, as tuas bênçãos, que José e Débora sejam marcados pelo Espírito Santo do Senhor. Oramos e que as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre eles em nome de Jesus. O Senhor é o convidado primeiro desta festa, esta primazia do Senhor Jesus. Eles celebram com alegria o matrimônio, mas é o Senhor quem sela e confirma para o louvor da tua glória, em nome de Jesus. Amém. Os convidados podem sentar. Como diz a palavra de Deus, aonde estiver o amor, ali estará o meu coração. O amor de Deus sobrepuja qualquer sentimento. Como eu sei que o amor de José por Débora e o amor de Débora por José sobrepuja a qualquer sentimento. Sobrepuja a distância, que olha, queridos, é de longe que esse meu irmão vem. Mas Deus, para Deus não há distância, como para o amor não há distância. O amor tudo supera. A Bíblia diz que tudo sofre, tudo crê e tudo espera. E vocês souberam esperar o tempo certo para que Deus, nesta noite, estivesse celebrando com vocês o matrimônio. Que o desejo de Deus é esse. É tanto que ele diz, lá em Gênesis 2:18, não é bom que o homem esteja só. Por isso Deus arrumou e organizou tudo nesse dia de hoje para unir os dois. E ele deu para o Senhor, irmão José, ou para você, uma adjutora, como diz a Bíblia. E nesse dia de hoje, que é tão especial, que nós já vimos a entrada do noivo, celebrando com tanta alegria, dançando com a sua irmã, isso demonstra o quanto ele sonhou com isto. E a Débora entra toda exuberante, vestida de noiva, apresentando-se para o seu amado, como a Escritura Sagrada diz. Quem encontra uma esposa, encontra benevolência de Deus. E é isso que Deus preparou para você, benevolência. És mais que bem-aventurado em encontrar uma esposa linda, morena, com os lábios hidratados, bom para serem beijados e amados até que a morte os separe. A Bíblia Sagrada vai falar para nós um texto muito lindo em 1 Coríntios, capítulo de número 13, que fala que o amor tudo suporta, o amor tudo espera, o amor não é sofredor, não se ufana e nem se ensoberbece. O amor não é vaidoso, o amor compartilha, o amor quer estar perto. E o que faz vocês dois tomarem essa decisão é o amor de Deus por vocês dois e o amor de vocês um pelo outro. Queridos, casamento é uma instituição divina. Nós consideramos o santo matrimônio uma instituição divina. E como vocês cumpriram as exigências da lei, nós estamos aqui nesta noite para celebrar o casamento religioso com efeito civil. Temos autoridade para isso como pastora do Ministério NELPA, um cargo eclesiástico bem sério e que às vezes é muito discriminado pelo homem, mas é aceito por Deus. Afinal de contas, foi Deus que nos escolheu. E quando Deus escolhe, a gente não pode fazer nada além de obedecer e cumprir o ID do Senhor. E esse ID hoje para mim me traz muita alegria, que é consagrar o matrimônio desse casal lindo que aqui se encontra. Quero louvar a Deus pela vida de vocês, dizendo que a prioridade do casamento é a presença de Deus. Para você estar casado, o primeiro convidado do seu casamento é o Espírito Santo,
é Deus, o nosso Senhor, e o Senhor Jesus, que representa ou é a Trindade Divina, Pai, Filho e Espírito Santo. E Débora e José, que decidiram receber a consagração do matrimônio, estão aqui na presença das testemunhas, e no meio das testemunhas tem filhos e noras, tem amigos queridos, e em toda a nave aqui tem amigos que estão também confirmando esta aliança que hoje vocês decidiram selar diante de Deus e dos homens. E cada um aqui é testemunha de que Deus está presente neste lugar e que Ele está abençoando. E o que Deus abençoa, ninguém pode revogar. Por isso a Bíblia diz: unir-se-á a sua esposa e ambos serão uma só carne. Hoje já não é mais José, hoje já não é mais Débora, somos os dois. A conjugação verbal muda, não é eu faço, nós fazemos, não é eu vou, nós vamos. Aonde estiver a Débora, vai estar o José. Aonde estiver o José, vai estar a Débora, juntinhos, para a glória de Deus. Porque sempre Deus estará presente com vocês para abençoar a união de vocês, aonde quer que vocês estejam. Apesar de que eu sei que vocês vão para outro estado, vão com a presença de Deus. Até os amigos, os filhos, noras, netos, podem não estar juntos, mas o Senhor vai estar junto com vocês. E hoje você deixa tudo por amor. E isso é muito bom. Amar é viver. Então ame-se. Desfrute do melhor de Deus. Foi Deus que preparou para nós o santo matrimônio. Tem pessoas que têm algumas rejeições com algumas situações, mas nós não podemos de forma nenhuma rejeitar aquilo que Deus tem para nós. Eu comentava ali com uma amiga e eu dizia assim: Débora é corajosa. Ela vai mesmo. Mas o que a encoraja é o amor que ela tem por José. Se ela não o amasse, ela não iria de forma nenhuma. Então, é este amor que une vocês, que vai fazer com que o coraçãozinho da Débora vai estar onde está o amor. Amem-se. O casamento, às vezes, traz para nós algumas dificuldades, só que passa juntos. Estando de mão dada, vai conseguir romper todo e qualquer obstáculo. Sempre conversando um com o outro e decidindo as atitudes a serem tomadas, porque assim vocês resolverão juntos todo e qualquer problema. O problema é exatamente para isso, para se resolver, né? E Deus nos dá sabedoria para resolver os problemas. Então tenha alegria e contentamento. Assim como José teve o contentamento de entrar dançando, eu gostei. Eu sei que todos os convidados estimaram grandemente a forma que ele entrou dançando. Isso é alegria, e no casamento precisa disso, de alegria. Casamento tem que ter alegria. Até nos lembra, nos remete ao texto sagrado, que houve o casamento e faltou vinho no casamento. E o casamento é simbolizado pela alegria. E se Jesus não estivesse presente ali, não teria alegria, porque o vinho acabaria. Então, quando o vinho acaba, eles recorrem a Jesus. E Jesus disse: ainda não é chegada a minha hora. Mas a hora que Jesus dá a ordem para que a água se transforme em vinho, a água é transformada em vinho. Então, que vocês entendam esse mistério da transformação da água em vinho. Estavam um aqui em Brasília, outro lá no sul, e aí Deus fez que a água se transformasse em vinho, trazendo a alegria do santo matrimônio. Eu convido a todos para que nós oremos. Pode ficar sentado mesmo. A oração do Pai Nosso, que é a oração universal. E após essa oração, nós vamos pedir que entre as alianças, por favor. Após a oração do Pai Nosso. Curva a sua cabeça, por gentileza. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Na oração do Pai Nosso diz assim, ó, que seja feita a sua vontade. E essa é a vontade de Deus, que vocês dois estejam juntos. As alianças, por favor.
Uma pausa. O mais importante. Queridos, em minhas mãos encontra-se o par de alianças. Eu costumo falar dessa circunferência que é infinita, né? A gente olha aqui e vê que não tem início nem fim. E ela é composta de um dos metais mais nobres, que é o ouro. E que o amor de Débora por José seja como essa aliança, puro como ouro e infinito como a circunferência. Da mesma forma que assim seja o amor do José pela Débora, como esse metal nobre que é o ouro puro e a circunferência infinita, que o amor de vocês a cada dia só cresça, em nome de Jesus. Vamos começar pelas damas, né, irmãos? Né, queridos? Aos convidados, começar aqui pela Débora, fazendo os votos. Após, você vai fazer o seu, depois que você repetiu o que eu disser. Fala assim: com esta aliança, eu selo o meu compromisso para contigo. Prometo respeitar-te, amar-te e zelar até que a morte nos separe. Agora vamos para o nosso querido irmão José. Agora na mão esquerda, né? Chique demais. Com essa aliança, eu selo o meu compromisso para contigo. Prometo amar-te e respeitar-te e cuidar de ti até que a morte nos separe. Foi pedido que a Débora falasse os votos dela, né? Eu vou passar o microfone. A cerimonialista, se quiser, pode ajudar aqui, segurando o microfone para Débora. Coisa chique de Deus. Bora, minha filha. Os dois querem viajar, né? Se melhor é após o casamento, né? A cerimônia, né? Nosso grande dia chegou, graças a Deus. E como nós estávamos ansiosos, e como nós desejamos, planejamos e sonhamos com esse dia. Deus é fiel conosco e sempre nos honrou. Meu sentimento nesse momento é de gratidão a Deus por tudo e por nos permitir viver esse grande sonho. Este é o dia que o Senhor Deus nos fez, meu amor. Ele nos fez para alegrar com Ele, para juntos celebrar o nosso amor, celebrar a nossa união e agradecê-lo pela essa grande bênção. Nunca vou esquecer o dia que nos conhecemos, quando tudo começou. Me lembro perfeitamente como nos conhecemos de forma despretensiosa, com apenas um oi. E nós estávamos lá, nos conhecendo melhor. Grande dia, o qual nunca imaginei que poderia acontecer, pois achava o sonho bem distante. Mas o nosso encontro foi algo bem preparado por Deus. Nosso destino já estava marcado.
Eu não tenho dúvida que o Senhor te escolheu para mim e me escolheu para você. Sou a mulher mais feliz do mundo hoje. Nunca pensei que poderia encontrar um homem tão amoroso, romântico, um ser humano tão incrível, honesto como você. Você é um presente de Deus na minha vida. Você me ensinou e tem me ensinado como ser uma pessoa melhor. Você trouxe a calmaria e a tranquilidade, a segurança que eu precisava. Você me ensinou que o que a gente mais precisa é ser feliz. Mais nada. E é por isso que hoje estamos aqui para selar o nosso amor diante de Deus, nossas famílias e nossos amigos. Você ainda me presenteou com a oportunidade de criar mais um filho, o Heitor. Sim, obrigada por esse presente. Gostaria de ter estado lá quando ele ainda tinha 1 ano e 5 meses. O sentimento hoje é só de gratidão, pois entre milhões de possibilidades nos encontramos. E eu já não imagino minha vida longe da sua. Você me cuida, me protege, me faz rir e me faz querer mais e mais amar você, com uma facilidade imensa. Você é meu grande amor e minha escolha. Se existe felicidade perfeita, eu realmente não sei. Só sei que perto de ti me sinto perfeitamente feliz e sempre estarei aqui te amando, cuidando e que o nosso amor seja eterno. Te amo eternamente, meu grande amor. Esta noite promete, menino de Deus. Agora vamos aos votos. Então, não trouxe nada preparado, mas vamos lá. Espontâneo. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a todos os convidados aqui, né? A pastora que está no nosso casamento e todo mundo que contribuiu, né? Um pouquinho de cada um, acho que está aí essa festa maravilhosa. Então, em primeiro lugar, é isso. E falar para a noiva que eu sou um cara extremamente agradecido a Deus por ter te conhecido, né? por ter te conhecido, uma pessoa maravilhosa. Foi simplesmente num dia que a gente tinha que se conhecer, como a pastora falou, é coisa de Deus, né? E coisa de Deus, ninguém pode colocar a colher. Ou seja, nós nascemos um para o outro, Débora e José. Então, Débora, desde a primeira vez que eu te vi, meu coração já balançou. E tinha certeza que você seria a escolhida por Deus para mim. E Deus trouxe uma pessoa maravilhosa na minha vida, na vida dos meus filhos, na vida dos meus amigos. Uma pessoa humilde, uma pessoa bacana, uma pessoa sensata, alegre, né, trabalhadora. Não precisa mais nada. São coisas que todo mundo tinha que ter, mas infelizmente a maioria das pessoas não tem. Sim, nós já passamos por outras relações, né? Eu estou viúvo faz uns 14 anos só, e tem gente que fala assim: pô, mas você não casou antes? Muita gente perguntava, mas não é eu que tinha que casar antes, era Deus que tinha que me apresentar uma mulher maravilhosa para você. Apareceu várias mulheres, mas nenhuma chega aos seus pés. Nenhuma. Porque outras pessoas que apareceram, com certeza não foi a escolhida por Deus. E você, meu amor, pode ter certeza, pastor e convidados, eu a farei muito feliz, tá? Dentro do que eu posso, né? E tenho certeza que vou contribuir para que nós faremos uma grande cumplicidade. E obrigado por cuidar de mim e falar do Heitor, tem o Nico, tem a Mariana e todos os meus filhos. Eu tenho certeza que eles te adoram. E estamos aqui. E vamos ser felizes. Muito obrigado. Glória a Deus. Amados, após
acerca dessas coisas. Deus une propósitos. E Deus tem um propósito lindo, que é o propósito do matrimônio. Me emocionei quando Débora citou o Heitor. Filho nasce no nosso coração. Deus faz o sentimento maior nascer quando nós damos a oportunidade. Você não será a madrasta, você será a mãezona do coração. Igual os filhos do meu marido que está ali, ó. Estava falando para minha amiga que nós temos 38 anos de casado, vai fazer no mês de maio. E estamos juntos, até que a morte nos separe. Eu tive uma referência de casamento, meu pai e a minha mãe. O papai partiu para o Senhor e mamãe ficou. E está ali com 94 anos, amando o papai até a eternidade. Eu não entendia essa frase, até que ouvi o papai partir e a mamãe dizer que o amará até a eternidade. Como a mamãe já está bem avançada, tem 94 anos, não tem nem oportunidade de dizer que vai casar de novo. Mas Deus é tão bom que preparou vocês jovens ainda, um para o outro. E que esse amor cresça todas as manhãs. Que floresça e que vocês possam curtir muito o santo matrimônio. Esse é o desejo de cada um aqui. Tanto os familiares quanto os convidados. E a pastora que aqui celebra o casamento de vocês. Desejo ardentemente que vocês sejam felizes com a presença de Deus. Como vocês disseram, já estão decididos, encontraram um ao outro, porque foi Deus que fez essa junção tão maravilhosa. E vocês, eu nem digo que se completa, Deus uniu e formou um só, uma só carne. A partir de hoje, vocês recebem o sacramento, esse presente de Deus, que é o santo matrimônio. Que vocês levem isso com muita alegria e curtam todos os dias. Passa até as lutas se divertindo juntos. Porque é assim que a gente faz quando nós temos certeza de que o que temos é o que Deus preparou para a gente. E essa certeza todos aqui perceberam, que os dois confirmaram isso. Deus preparou você para mim. Ele, dentre tantas, escolheu você. Graças a Deus. E isso prova que Deus tem um propósito e firma esse propósito hoje. Coloquem-se de pé. Vamos para os momentos finais. E logo após nós vamos lavrar o livro do ata e assinar, tanto pelos noivos, que agora serão marido e mulher, casados, e pelas testemunhas, e logo após eu assino, tá bom? Obrigada, Senhor. Nós te louvamos, Deus. Graças te damos por este casal lindo que o Senhor uniu. E a tua palavra diz que ninguém separa. O homem não separa a quem o Senhor une. E nesta noite, meu Deus, em nome de Jesus, eu quero declarar diante do Senhor Deus, da Trindade Divina, diante das testemunhas, da família e dos convidados, este casal para a glória do teu nome, casados em nome de Jesus. Eu os consagro como marido e mulher, em nome de Jesus, e os declaro casados, diante da lei dos homens e diante da lei de Deus, que são as Escrituras Sagradas. Pode beijar a noiva. Quem abre lá?
Eu não sei, eu sou do civil. O casal estará ali para as fotos, para receber os cumprimentos e os presentes também, tá? Pode se dirigir. Um sorrisinho, um sorrisinho. Isso. Olha pra frente.
Vocês querem dar um abraço pra você? Faz. Graças. Vocês querem dar um abraço? Obrigada. Deus abençoe. Obrigada, Parabéns obrigada. a vocês. Ó, casado agora. Thank you.